Opa, opa. Fim do plantio aqui na fazenda Tapera, da safra 17-18. Acabou o plantio da soja, graças a Deus. Foi um ano chuvoso, tudo correu bem. Graças a Deus. E agora nós vamos fazer um campinho de semente aqui. Vamos ver como é que ficou a distribuição de semente. 1,5 metro. Não, 2 metros é muito. 2 metros? Tem que cair na faixa de meia dúzia. Meia dúzia por metro tá bom. Tá meio errado, né? Estampa aí, vê as outras linhas aí, balado pra nós. Tá meio errado. Vamos ver, vamos ver. Do que tudo, meu Deus do céu! Vai ver se a outra linha lá tá falhada. Contar quantos metros? Você colocou 1 metro? Tem que dar 6 por... 6 por metro pra nós colher pelo menos uma caixa, né? Deu só 5 isso. 5? Ah, então aqui. Tá ar. Aqui, tá aqui, ó. Ah, não, tá aí. Tá aqui, falhou não, hein? Falhou não? Falhou não, tá aí. 3 metros aqui. Esse aqui ficou muito. Essa aqui tá caindo a mais, ó. Vai ter que dar uma olhada nessa caixa. Acho que essa caixa tá ali que tá errada. A outra linha aí, velho. Acho que é essa aí. Tá falhando essa semente? Ah, tá caindo muito. Tá com mais mesmo. Ah, é por isso. A caixa tá cheia. Tá com menos. Não, tá com um pouco menos que a outra. Vamos ver. Falhou, ó. A 4 falhou? Falhou. Nossa senhora, ô Roberto, você não encheu direito as caixas não, hein? Tá igualzinha? Igual, não, tá igual. tá falhando você mesmo. Essa 4 falhou, ó. Agora vai pôr a curva no bode aqui, ó. Ah, pelo amor de Deus, aí. Acabou! Dá quente? O cara vai beber cerveja quente, vou beber gelado, moço, aqui, ó. Não tem. Tá doido. Fechou. Tchau, obrigado.